Como é que é, pessoal? Estamos aqui de volta para mais uma live stream. Vamos embora. Opa! Siga lá. Vamos lá partilhar isto um pouco. Espero que se divirtam. Vamos lá. Opa! Já não se esqueça. Manda já. Senão depois pode ser complicado. Hoje, by the way. Bora lá. Deixa-me só partilhar eu aqui um bocadinho também. Vamos lá, pessoal. Opa. Ora bem. Estejam todos prontos para isto? Um pouquinho. Ei, what? What? Bom, bora lá. Vamos abrir um bocadinho. Opa. Season, bora. Oh puto, já sabes. Esta é para ti. Siga nisso. Opa, rapaziada. Boas, Tomás Silva. Como é que estás? Estou. Deixa-me só aqui disparar um bocadinho a ver se sei. A ver se ainda sei jogar isto. Tomás, tô indo de rasgo, como é que é, mano? Extreme, já sei, desculpa lá, my bad. Já vou ao rank, deixa-me só entrar aqui num bocadinho, a ver se eu ainda sei jogar isto. Oh! Pronto, já está. Querem que eu deixe ficar a música ou não? Deixar a música por um bocadinho. Se não estiver muito por cima da minha voz, depois avisem. Então, estás bom, puto? O que dizes? Contem-nos histórias, contem-me histórias. Vou-me contando as histórias da vossa semana de férias, que eu estou a ver que vocês continuam de férias, não é? Vocês os malucos do caralho, boas tabares. Ao menos um gajo está sempre a trabalhar, mas. Ui! À boa! Extreme camelo, camaloide, animal, com patas. Bora lá. Epá, é da sério. Mano, o que é que eu estou a ver? Costa, jovem. Ai, Jesus. Pumba. Se imaginas que não faço. Se tu estás mal, imagina eu que já não jogo há tempos. Sim, viu-se ontem. Eu ontem peguei na porcaria da MR. Era só Edes. Animal Astil Z8. Como é que é? Ei, peraí, que isto não vale a pena. Ainda não fui atendido. Peraí. Maior ticket só bots. Ainda mais daqueles mesmo. Ainda não foste atendido, vê lá. Vê lá essa merda. Tinder Range, está lá essa merda. Pois, foi bem. Se quiseres ver também um bocadinho. Então, Zé, como é que estás? Estás bem, puto? Estás espanhol, não és? Estás-me a entender bem? Tu me entendes?
Yeah, eu guardo lá entre nós. Ui. Estás enjoado? Olha, agora é que a propósito aproveita para ir à casa de banho. Oh, boy, daqui a bocado também, mas provavelmente não vou conseguir falar. Eu também normalmente não jogo calput. Também se jogar calput, eu meto aqui. Boas nulo. Fora ainda te manda jogar como deve ser. Pois. Como deve ser o Real, olha aí. Foda-se. Olha lá, 4 putas, 4 secas, espera aí. Teste lá quando instalar a vez, ok. Opa! Boas, nulo, by the way. Extremista 2, bem-vindo. Não consigo imitar sequer. Ui. Cara, o que é que ele disse? Espera aí que eu li a coisa no. Era uma comment lá em cima. A boia daqui a um bocado. Eu sei, eu li. Não loguei. Foi ele que eu disse, puto. Ai, Extreme, faz aí uma salinha, puto. Fazemos. Ou alguém que faça uma salinha aí. Fazemos uma salinha de 16. Mete na coisa da comunidade. Desapertei um bocadinho. Demos it. What? Ai caralho, dei um ad num gajo. Bem, quem é este? Quem é? Onde é que este gajo é? Está-me a dar cada estou a ir. Ai, está bem, está. Quando voltamos para o CO2. Ah, puto, eu não parei, nunca parei de jogar. Não sei quanto a ti, eu nunca parei de jogar. Mais 20 minutos. Eu com caralho. Dá tempo a fazer um arranque. The California on the is on the world from me. Quando é que é para jogar como. Sei lá, puto. Quando é que. Jogar toda a noite? Ah! Estou com a low onda em nenhum sítio, puto, ainda. Não devo estar. Não esquece esse call. Espera, não estou com a ainda. Foda-se, estou branco, puta. Jogo desse dois, ok, depois eu. Ai, caralho! Depois eu digo alguma coisa. Acho que me tens adicionado, digo eu. GG. Oi? Bora lá. Começa logo com isso. Estou a dizer que não estou calo ainda. Ui, caí. Sem vídeos de repente. Demora a instalar. Caputa. E lá!
Cheio de skins o homem. Bora uma arrancada de seguir assim. What, caputa? Tá foca, acertei-lhe. Estou muito lento, ai Jesus. Estou lento, ai muito lento, muito lento. Ai ai ai. Caralho, o que se passa hoje? Caputa. Eu li o teu comentário, deixa já, não sei porque é que vieste cá a dizer isso. Consigo jogar, o que é que se passa? Onix. Ah, é bonita, isto andará à chuva. Tenho balas, peraí. Tumba. Nunca tira a clipa disto. Olha que clipa isto. Foi acabado, homem. Ah! Os saltos e o caralho. Isto é que é bom. Espera que tu. Já vou. Vai arranque sua cabeça, jogas muito, não. Não dá-se nada a ver. Seja aqui pessoal que joga ao triplo. Se já não comentar por isso, seja pessoal que joga ao triplo bem, puto. Oi? Ah, foda-se, morri de lado, caralho. Tá 76, ui. Fónix, deixa-me aquecer um bocadinho, pô, de Fónix, já não jogo desde o tempo. Não jogo desde. Ei, caralho! Boi! Ah, foda-se a sério, carvados aqui. É? Acho que está todo fodido, what the fuck? Ok. Tens-me adicionado, não tens? Deixa-me só uma mensagem lá no coisa. Mas tens que deixar, vou dizer com o teu nick, senão que eu estou sempre cheio de mensagens, aquela merda está até irrita. Acho que mais logo o boa é CO2, também depois digo. Pois bem, se for obese. Oi, bicho. Ah, cabrão. The fuck? Caputa! Eu vou fazer o tutorial para. Ok. Tchau.
Foda-se também, o gajo já. Ah, caralho, está foda. Preciso ter azar também, caralho. Foda-se, caralho. Tá de bala. Não sei, puto. Tenho tempo, hoje é sexta-feira, estou na boa. Puta. Caralho, este gajo se não tivesse estilo já estava morto. Foda-se. Estás férias? Estou. Qual escola? Qual que é, mano? Foda-se. A escola. Queria eu ter férias de escola de Natal. Queria eu ter férias de Natal, ao menos. Nem isso tenho, puto. Tenho que me arrar todos os dias. Feito maluco. Todos os dias me arrar, feito. Oh, filha da puta. É todos os dias, mano. Todos os dias feito maluco. Trabalhar. Foi uma vida. Ah, acertei naquele cão, meu. Ai, caralho. Puta. É demasiada sorte. Oh, puto, olha lá. É a vida. Não vais ser novo para sempre, olha lá. Achas que vai ser novo para sempre? Ui, tu és gastulo. Tu é que és maluco, Zé. Achas que vais ser no Brasil? Foda-se, a sério, meu. Achas que vais ser no Brasil sempre? Tu é que és maluco, hostia. Condomínio Lote B. Qual é. Foda-se, quem és, cara? Ai. Condomínio Lote B. Esta é que me partiu toda agora. Oi? Quem és de maluco com este nome? O Onix está bravo isto hoje. Hoje limpei de trabalho, andei à chuva, porra. Já me fodi, já estou fodido. Puta. Já estou todo fodido por causa de andar à chuva no trabalho. TXG. Ah, ok. Já vou. Caralho, canceroso da pizza. Ai, ó puto. Que é isto, man? Ai, eu morri de lado ou foi-me só minha? Este jogo também tá todo fodido, foda-se. O jogo está sempre a crashar. Ah, puto. Compra um telefone. Ah! Mas voltar com. Muito dificilmente. Eu estou no surgo, puto, no SE2, mas não. Tem mais para fazer feitiço, porque não jogo. Já não jogo nada SE2, agora imagina. Hoje é na altura dos. Na altura dos Super, mas já jogava pouco. Então agora. Ah, caputa de bala, mano. Agora imagina. Foda-se. Puta de burro. Puta de cagas do caralho, mano.
Ah, o quê? Eu pensava que ele tinha morrido. Eu tenho uma butterfly. Mas neste jogo ainda não tenho. Ui, caralho. Aqui no copo ainda não tenho. Morri de lado. Do copo sou do CO2. Não, não. Tenho no CO2. Tenho a do. Comprei aquela medalha de Zeta. Que por sinal é dinheiro mandado fora, by the way. Sou. Peraí, que não li o teu nome. Topeira. É, ok. Não, manda-me para o grupo, depois eu já adiciono. Eu já vou parar. Estou só aqui a acabar. Ainda não me sinto bem, estás a ver? Também não vou para os rangos fazer figura de idiota, não é? Ui! Eu já sou mau, sem aquecer é tão puto. É exatamente, estás a ver? Oi? Eu fiz o mesmo que tu e olha. Não, eu estou bastante descontente, aquela merda é feia como a coragem. A butterfly dessa medalha, estás a ver? Já tive a Black Window e gostava, mas gostava de ter era a para ter mesmo tinha que ser a Dragon Glass. Sou muito sincero, para ter mesmo tinha que ser a Dragon Glass, não. Isto é um filho da puta parada a fazer dentro da puta do. Ui! Esqueci-me tudo. Vá, maltinha, porteirinha, lá vamos tentar bater o recorde de uma live normal, que são 15 pessoas. Até só todos, estou a esgaçar tudo. Ui! Aí, os skins caras também têm, estás a ver? Não, acho que não é por nada, é que eu acho que sem ser os youtubers eu devo ter dos maiores em Portugal. Sem ser os youtubers, não estou a contar aí Nunes e assim. Refuso boas, puto. Caputa de bala, boa bala. Pô, pronto, já estou a morrer demais. Aí o boi. Oi? André? Ai, não é. Ai, ai. Puta de bala que eu ia dar agora. Não consegui. Ui, caralho, também tentar sair da capa na mão. Sair da capa. Sair sem a capa aqui é suicídio. Ei lá! Foda-se, morri de lado. Ux! Vai lá, mano. Obrigado por teres assistido. O Foreign manda um abraço também. Manda um abraço, grande abraço para o puto Foreign, puto. Saudades desse caralho.
Tito, eu vi também o teu comentário, meu puto. Como é que estás? Diz lá a gente que eu tô com uma pessoa, não tem visto. Pá. Oi, filha da puta. Foda-se. Uma pessoa não tem visto, puto. Como é que tu estás? Diz lá. Ai, caralho. Bom, fazer uma primeira visita. Ou não sei se tivermos mais gente. JMC, bora. Opa. Social. Esses caputa de nome. Tô no Cops, no Tele e a ver lá no tablet. Obrigado, mano. Topeiras, como é que estás, puto? Rafael, como é que estás, mano? Lote B. Vamos lá, opa, siga nisso. Convidar um, dois. Gítalo, rápido. Gítalo, foda-se. JMC, rápido, puto. TXGM. Caralho, TXGM não tinha acionado. TXGM 3. André, seu filho da puta, vens ou ficas? Platano Channel entrou, boas. Sushi, não sei das quantas. É, pai, deixa ver se eu acho que encontrei aqui, peraí. Obrigado. Sou rank papelão. Brincas, brincas. Ai, caralho. Rank papelão, essa é nova, foda-se. Ai, ai. Foda-se. Podes acionar, mas lembras-te do Zeca Chave? Ai, é com caralho. Já temos de ser aí, puto. Ai, ai. Pega o meu nipo no Cops. Como é que é o teu nipo no Cops? Não, pegas o meu, tens aí, estou aí no lobby. Combida, como é que. Bia, boas, puto, como é que estás? Está abaixo, está on. Espera aí, ó, Tabares, que eu acho que vou. Não sei, deixa eu ver se o André quer ver. Se o André quiser ver, deixa-me levar o JMC. Opa, enganei-me, acho eu. Field Wizard. É, invite to field. Espera aí, que eu tinha pedido. Convida agora. Sou eu. JJ Feira. Pronto. Pois eu, se não me esquecer, adiciono. Mas agora é pede. Já mandei, puto, aí, deve estar aí no social. Sushi, ok. Peraí. Vê se sushi, ok. Não queria deixar o andar de fora, mas já tinha prometido ao JMC. Quem é que está comigo? Ah, coisa, está bem, bora. Bom, acho que a seguir, acho que mais logo, ainda vamos um SO2. E depois, quem sabe, para aquela maltinha que eu sei que tenho amantes de PUBG aqui dentro. De certeza que tenho aqui amantes de PUBG cá dentro. Acho que vou me divertir um bocadinho. Redizem a ideia. Ah, nem. Não vejo os vídeos então. Ai, foda-se! Logo, olha o Eric. O Eric só quer ver. Pumba, passar logo. Vai, maltinha, manda aqui um próprio para o pessoal que está comigo. Para ali também para o Mr. Lauer. A minha lei está com delay, tem 2 segundinhos ou 3. Ai, carai. O JMC, TXGM Tavares e o Picasso.
Manda ganda props para eles, puto. Bora lá. Já não sei jogar. Vão atrás de mim. Oh, carai. O homem dá calos. Vamos atrás dele. Opa. Siga, rasga. Siga, anda. Tem meio. Meio, boa sete. Bem-vindo. Costas, costas, cara. Ah, foda-se, a sério. Ah, lol. Caputo. Aí, eu acertei nele. LOL. Parece fácil. Digam assim, a música está boa assim ou vou. Ou não interessa. Se não se importa que eu deixe a música. Se não se importarem, deixa ficar. Obrigado, Rafael. By the way. Esqueci de escrever o meu canal do YouTube. Não sei se no Omelette Arcade aparece a descrição do coisa. Normalmente sim. Tens aí o meu canal no YouTube na descrição se quiseres ver. Foda-se, paneleiro do caralho. Rafael Panda, eu vou ver seu canal. Ok, obrigado. Nade, foda-se. Cara, aí o gajo rusha para mim, homem. A sério? Cara, anda maluco. Cada um que se é true. Yeah, não sei, puto, ainda não sei. Ele está. Pelo que soube, está na. Pelo que soube, estava a ser. Estava a ser examinado agora. Não sei como é que ele está ainda. Oba, Eric, bem jogado. Ah, yeah. I need you to hear and your song and if town Simon. Show, filha da puta. Puto, sério. Push.
Foda-se. Ah, Jesus, que já é que é tolo. Aí ó, João. Todos os bonecos não têm força nesta merda destes jogos, meu, a sério. Adoro um Ed, mano! The fuck? Ixi, esqueci a faca Natal. Pai 10? Ui. Eu estava a gostar quando está com ele mesmo. Não sei, puto, o que é que eu tenho? Os melhores não fazem academia. Está gol, olha. Vou achar bem. Bem. Foda-se, nem assim me deixa matar. Wesley, obrigado pelo follow. Foda-se, olha o bait, caralho. Burro. Animal. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Wesley, obrigado pelo follow. Para todos aqueles que estão a entrar pelo Amuleto Arcade, não se esqueçam que eu tenho um canal do YouTube. Normalmente está na descrição das lives, por isso. Se quiserem dar uma passadinha, tem lá algumas streams e uns vídeos que eu vou fazendo. Animalizaria, é, né? Uff! O bala. Ai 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 ai, mãe do céu. Vai dar um bait. Olha, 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 olha. Olha, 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 olha. Ai, Jesus, vamos passar à direita, rapaz. A sério que vais continuar ali? Vai-te foder. Ah, então o que é que estes gajos não plantam? Aleluia, o puto manito que me chega longe. Nice. Tá lá um. Preto. Fugiu. É um colega meu que tá doente, puto. Já sabia que ia estar a cortas. Ah, puto, foda-se, a sério, que canceroso do caralho. Ai, meu Deus. Foda-se. Puta que pariu, já roubei. Ah.
É, puta, a sério, esta merda deu à mãe. Espera aí. Ah, foda-se, a sério. Ah, sério, o gajo do meio. Corna, boas, Romano. Boas, nulo, by the way. Infinity, pronto, já tinha dito boas, não é? Ah! Pô. Tu és gay. Chupa uma pensão, Infinity. Tu és muito gay. Tens voz de puto de 10 anos. E ele agora, eu sou um puto de 10 anos. Essa merda é o quê? Não, nada a ver. Daqui até ele ser bom. Oh, filha da puta. És lindo. Eu estou a ver, Camilo. O Camilo é do caralho. Eu sei, eu também sou bom quando estou a dormir. Ah, foda-se, rouba uma puta das kills todas, caralho. Puta, vê 58 coisas no comentário do Infinity, caralho. I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. If I know how to would like me to be happier, I want you to be happier. For a minute. Então. Sério? Eu só quero ser teu amigo. Foda-se, que esta merda está-me a repetir as músicas porquê? Tá quieto, com o computador com repetir música, caralho. Denix. Pode ser este, já foda. Que é putas de flash do caralho que eu tomei, mano. Sabes que cortes de mim? Eu sei, eu gosto muito de ti, tu és um gay do caralho. Vai-te foder. Que é puta de estouro. Ai caralho, não consigo mandar a merda do rato hoje. Oh puta que pariu, a sério, mano. Foda-se, sério, caralho. Ai, a Danix, puta que pariu. Oh puta.
Oh, das. Não é sério, meu. Oh, puta que pariu. Foda-se. Ei, ó, oh, puto. Oh, caralho. A sério, meu. Vai te foder. Vai gozar com o caralho. Foda-se. É, puto. Oh, puta que pariu. Ah, não. Foda-se, a sério. É, puto. Olha como vocês achas mesmo desanimado, porra. Caralho. Foda-se. Ludas boas, mais ou menos. Ah, puta que pariu, minha sorte. Boas, Capix. Foda-se. Estás a brincar com a minha cara? Estão a brincar. Puta que pariu, a minha sorte. Ah, foda-se. Puta, esta merda agora também só dá em andar para a frente. Pá, quieto, caralho. Anda. Oh, acho que tenho, está na descrição da coisa. Espera aí. Vou fazer um lobby novo. Oh, Dani, se estiveres por aí, adiciona. Corta, estou à espera. A minha espera porquê? Descaixa jogar no torneio que não faço puta ideia desses gostos. Onix, eu quero também. Sei lá se jogaste.
Foi eu que transmiti, tens a certeza? Já disse que sim. Ah, já sei. Já sei. Já sei quem é que está a falar. Vamos lá. Obrigado. Outra vez. Sim, tem. Tá na descrição da live. E eu também. Tanto que aquela live está sendo transmitida aqui no YouTube, não é? Embrace your freedom as you scan through. Just let it go. Mais forte. Está com. Pois isso, foda-se. All freedom, just let it go. Face of freedom. Can't want freedom. Just let it go. Freedom, justice, control, freedom, just let. Freedom without all this wasted, there's no time to really listen, freedom. Caralho, morri de costas que nós. Sabem aquelas coisas. Tá bem, olha. Eu tenho 300 e muita coisa. 322, salvo. Eu tenho muitos pedidos hoje, para ser sincero. Cara, que sujo. Assim. Aí morremos os dois, como caralho? Ó, bicho. Vacera, tu branco, ameaçada, tu tropara, escape de pneu. Contra mim, com meu, psique de idiota, eu fico preso. Curar empresário. A voz dela tá tão linda. Foi o que já falou, eu já tendia a durar. Revolve de amor, eu já refiro a sua. Sala cadente, fiz o pedido. A inteligência. Você é só um menino brincando com os amigos. Dessa aqui, vocês que estavam comigo. Meu sorriso, tudo que eu acredito.
Conquistou. Batata presunto se tiver escola. Não, eu não sou qual. Pumba! Derrotou o hóstia. Ah, amor de Deus, puto, foda-se. À esquerda. Já se levei tempo para rolar, não é? Oi, tá aqui. Foda-se, mano, não, sério. Só parece, puto. Into my life, just like a puta de pão. It's not that, just like another season. Oh puto, o quê? Vai-te a foder, jogo de merda, pá. Caralho. Season. Oi, eu gosto de dar-lhe um head, mano. O que é isto? Se está a dar mais que. Não consigo, puto, já tentei. Pois dá, mas é que eu já tentei, não consigo. Yep. Yes, I speak English. Que puta, Zé. Caralho, o coisa é direto para mim? Este é bom. Aquilo.
Foda-se. Ai, que puta, morrem dois gajos assim. Acho que depois desta bala. Thank you. Chupa uns filhos da puta. LOL. myself again. Oi, caralho, se mocou. Passou. M4 é para falar agora, só pode. Sabes que eu já sempre fui mais jogador desta merda do que de coisa, ó. A FNZ. Boas, by the way. Passei para a SEDA já há pouco tempo. Sempre fui jogador desta merda. Pá, bem do banheiro burros. Ei, caralho! Pá, bem. Que a puta, Zé. Ei, é com caralho! Vamos foder, não, pô? Caralho, fudi-me. Ah. Foda-se, ai Jesus. Yep. Foda-se, já a segunda, mais uma pica deste cabrão ali. Foda-se, puta que pariu. Homem, bem.
Era ali um homem. Puta de bala, vai play. Ah, boa bala agora. Vê que estão gajos no B. Sei lá, avisem que estão gajos no B. A gente é que sabe, mano. Radeitings nós. Não sei, eu dou-se a bater esta merda. Ainda não desci, foda-se. Ah, é. Aí, puto, falasse 2 segundos mais cedo, ainda tinha uma vaga, nós estamos 4, caralho. Caputa, já passou o 1. Foda-se, aquele não morre. Cai, se falasse 2 segundos mais cedo, caralho, está foda. No, tiny fractures. Que é isso? Espera aí. Eu estava a te pedir a rodar, depois pedi. Olha o grande Jalo, mano. Oh, que é que foi? Eu já tinha dito a barra? Olha, som da HP, puta que pariu. Boa flash.
Este já levou. Ah, que puta! Boa, Shaxx. Caralho. The fuck, caralho. Caralho, que caixa animal. Vai estar aqui um gajo a morrer, queres ver? Até não. Estou assim um arma. Ai, caralho. Ai, que timing da piroca, mano. Ora, Luís, mano, boas. Eu deixo aqui a não copse. Ah, puto, Fonex. Já preciso mostrar um bocado, foda-se. Tive bits contrariados dos dois jogos. Estou cansado, puta que pariu. CT. Bem. Glass Cannon. É, puta, toda a W, foda-se que é merda. Espera aí, vou só picar, dar uma pica e sair daqui. Foda-se que a puta de nade mesmo nos pés. Vem, caralho. Oi, acertei, LOL. Passou. Ah, puta que pariu, passou meio. O gajo do meio recuar assim, ganda manco. Que é que não dá um omelete no coisa? Outra vez esta merda. Foda-se. Pode ser. Quero que serão aqui no coisa. Agora 3 vídeos de 1 minuto, 2 minutos, foda-se, caralho, que puta de iPad é que tu tens, caralho? Que é grande merda. Pode ser. Que a puta de bala, mano. Ia, puto, bem no vento, até aqui é OP esta merda.
Ai, a puto. Boa bala. Vai dar boa, estes 6 anos é o moço que eu estou a falar, que o homem está aqui um bocado preso. Oi? O homem tem uma puta com um problema azeito. Vejam lá. Tem uma força ao rapaz. Tem mais. Que a puta. Caralho, TXGM, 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 baiter da picha. Vou até dizer ao meu ID se eu soubesse cor. Não, eu não jogo com call. Quando jogo é quando estou em live. Foda-se, ajuda! O que é que estes gajos estão varados a fazer ainda? Ah, mãe do céu! Olha, pode ser sincero. São uns. É uns Aptic Gaming. É uma merda, tem nervos. Quanto acabas a arranque está a instalar. Foda-se a levar. Caralho, entrou meio, mano. Eu do meio. O que é que está parado na base? Oh puto, foda-se a extreme. Vai para o caralho. Tenho 20, mas esta merda dá cancro. Agora imagina que tens de ter nível 5 para jogar as rank. Agora pensa nisso, ó puto. Rechabelo, não estou fodido. É puto, bait, o gajo está de costas, virado para eles, estes gajos não conseguem matar. Puta que pariu. Seis de... Ai caralho. Faltam 8, ganhar patente. Ai, já estás nível 5, ok. Quem entrou na fui eu. Nope.
Sou analfabeto. Sou cego. Estou aqui a jogar porque sim. Já dá para atrasar de mental do caralho. Sou boss. Arranjo da Phoenix, nunca mais chego outra vez de arranjo. Oh, não digas nada, puta, estou ao tempo em Gol 2. Boas, Kashi. Eu sei que és BR, não és? Não, sou português, a vê-lo, tal. Bem, vou só obrigar um gajo a virar de costas, mano. Preto! Já joguei jogo. Que puta de bala, mano. Ai caralho, sorry. Desgraça! Divulgar o teu canal? Foda-se. Divulgas o meu? Tens que divulgar o meu? Troca por troca. É justo? É justo, não é? Diz lá se é justo. Ei, puto, este gajo é mesmo no meio do coisa. O gajo aparecia ali para disparar, matava. Deixa eu achar os gajos já. Pois vão depois, está bem. Pá, mal tinha sem o canal do Lisbon. Deixa-me chegar para aí hoje. Nem esqueça quantos subs é que o homem tem. Tem de ser para aí aos 400. Faço puta da ideia. Um, dois, pimba, já está, viste? Pronto, sei lá quantos sobrecos eu tenho. Caralho, estou a morrer de costas outra vez, corna. Bisonte do caralho. Olha, olha, olha. Ai, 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 ai. Morri. Foda-se. Pimba! Ih, que puta de sarda nos olhos, oh mano. Derrotou 290. Ah, então pronto, também não estás longe. É o canal do gay do Lisbon. Fazendo chegar o homem aos 300, andai lá. São 10 subs para o bicho. Um gajo top de SO2, o homem. Tô blind, branco, branquinho. Branquinho. E tu também estás. Foda-se! Quando é que isso acaba? Opa, quantas horas. Boba lá. Ai, que puta de fail, mano.
Fartei-me. Até parecia um bote. Foda-se, está a tryhard? Não dou tryhard, não quero. Essa merda não dá pica. Se não jogar mal com o caralho. O Gito ali às costas. Foda-se. Ah! Está à direita um. Está à direita um filho da puta. Ai ai. Tá bem, pronto. Se ainda é que dá pontos, chupamos. Ih, caralho, agora. Estou cansado, está um bocadinho. O dia hoje foi puxado, foda-se. Ok, hoje estou cheio de músculos e o caralho, pô, estás a brincar? Não estou todo fodido, fora de cenas. Não metas os cordos na puta da bomba, está quieto, caralho. Deixa de ser atrasado mental, meu Deus. Vai, vai, entra. Ai, Jesus do céu, que sorte do caralho, porque tua sorte é que ele estava low. Estou a bufar. Essa é a minha respiração, eu estou constipado. Estou meio constipado, vai dar. Foda-se, não há ninguém a meter os cornos no hielo? Oi? Peito! Opa! Está! Das. Pimba! Derrotas agora, tá fodas. Desce cá puta 5-14, homem. Parece que estou a jogar SO2 com caralho. Não gosto. Pode ser. O pai não tem espaço. Não ia arrancar. Não, ia bem, ia puta. Olha, são coisas da puta da vida e a vida da puta. Não sei qual é pior. Ao menos estou positivo, foda-te. Eu não passo o dia todo a jogar esta merda, caralho. Mas se não tivesses positivo, passas a puta da vida a jogar esta merda. Puta que pariu. Podias te considerar mesmo uma merda. Ainda por cima não estou a jogar concentrado com o caralho. Vou mandando umas balas de vez em quando. Ou até para ti. Caralho, olha o lag. Um, dois. Ah, filha da puta. Caralho, jogador de. Foda-se, um headshot não morreu. O que é que é? Carta de Mario diz para alguma coisa. Pois. Bom, eu já volto, vou fazer só um intervalo de 5 minutos, 2 minutos já volto, vou só a casa bem, já volto. Até já.
Voltei, bora lá. Ai, ai. Alguém errou connosco. A Karina. Foi falar que a Karina foi. Foi mijar, caralho. Mijar! Mijar! Sabes o que é mijar? Mijar! Assim daquele gostoso, mano. Siga. Lisbon, adiciona aí. Toupeira, adiciona-te aí. Se te apetecer, se não te apetecer, fode. Mais um Snappy Fake, opa, rasga. Ih, caralho. Vou bater uma, foi o caralho que tá foda. Foda-se. Ah, puta, que mal aleijei. Estou acabado de instalar ainda, foda-se. Essa merda tá mais lenta que o lento. Filha da puta, tinha até podido buscar umas putas de umas bolachas, já estava certo. Já sou teu amigo, manda uma ideia de acordo. E com que filha da puta essa pessoa com o nome Snap e o caralho? Será? Caralho, caralho. Dá-me skin, Dodo. Vai-te foder. 1164703. Lá, partilha essa merda aí agora, ó, Lizano. Vai-te a foder. Partilha aí enquanto esperamos por esse cão. Já que estás com a mão na massa, partilhas aí um bocadinho, só para. Quem é que está? Quantos gajos estão online? 1, 2, 3, 4. São 4 gajos online. Bom, não há perigo, não preciso de mim. Tiriri. Que música, maricas, bom mudar de música. Então, isto é maricas. Pode ser. Tá ali, caralho, olha a ideia aqui em cima, cona. A bisonte do caralho. Something to keep up your name, something's never changed. Eu? Foda-se, sério? Foi abaixo, deixa eu ver. Caralho, onde é que está este gajo? God, so no, my something's never change, never change. Foda-se, caputa de Nick Maricas. Make them break. Just to get the dog to say that some things never change, never change. Can't make me feel again. Just to feel again. Saturday. Some things never change, never change.
Ninguém me ouve, vai-te foder, como é que não me ouves? Agora estou aqui a receber notícias, pô, do quadro do outro moço. Foda-se, sério. Preciso ter a deságua até o rapaz também. Caralho. Agora ouves, pois. É normal que ouças. Mas estou a streamar há quanto tempo? Estou a streamar mais de uma hora, esta merda está... Mais de uma hora e meia, uma coisa ainda está com 60 bateria, imagina esta merda. Olha, está um português de lado de lá. É Martim. Sei quem é o puto. Ui, à boa. Estou muito apiado nesta. Foda-se. Pode ser. Ainda estou pior que no copo, foda-se. Ai, que puta de bala, mano. Diz o Lisbon queria ver alguma coisa, tá fodido. Eu vim de jogar copos, ainda não aqueci. Vou levar uma puta, não vou? Ai caralho! O homem já caiu. Putz, a merda tá bugada, foda-se. Foda-se. Chamei. Vem ver. Foda-se, tirar a música. Eu aqui tenho que tirar a música. Ui! Caralho de maluco. Foda-se, puto lag. Caralho, travei, meu, a sério. Os 41, foda-se, mano. Ai, como é que ele está? Todas, mas é que é mesmo. Fiz essa merda logo. Oh Deus. Love it. I love it! Que puta, preciso flashar em inglês. Que puta! Flashou-me todo, puta. Manda, cara! O privado, manda privado. Ah, não, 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 o quê? Cheira a apontar para mim, é que é de malhão. Vem, deixa-me a capa.
Cheira a apontar para um gajo é que é de malhão, puto, foda-se. E cavalão. Tudo bola, mano. Bem? CT? Olha, olha, então. Não se vira ele, nem o caralho que anda visto. Oh, foda-se. Foda-se a coisa. Deixa-me ter música. Gosto de ter música. Puta que pariu. Vou cagar. Foda-se o som. Qual deles, puto? Foda-se, estás-me a dizer para ir privado, nem sequer sei aonde? Caputas, é. Sabes que ele consegue ver a live, não sabes? Ah, boa, ninguém tem defuse. Ah, tá à espera que eu viesse fusar, olha. Vais perder a ronda porque já é estúpido. Oi, tá bom, gajo vivo. Puta, o branco. Ah, eu que ia menos 56 que borrou. Pau, vais passar. Thank you.
Leonardo W. Bosch. Thanks. Caralho, filha da puta, pensava que ia acertar. Aí, ó, Lisbon, é Jesus. Moleque, puto. Olha. Boa, Joana. Cara, ele tá na nuvem, Zé. Caputa de gajo de maus. Ué, desse caputa de neve. Boas, Vanna, tudo bem? É Vanna ou Ana, o Toif, o caralho? O Toia! Olha a bala. Hello? E esta música? Esta música que é fez, puto. The blue world and all day and all night and everything is good and it's blue like him inside the outside. What the fuck? And the blue bitter window e o filho da puta caiu outra vez. And it's around the staff. Nobody to listen. I'm blue. Oh, como é que é, Vanessa? Ah. I'm blue. Ih, caputa de flash, amor. Eu sigo no fim da live, eu sigo toda a gente no fim da live, não tens?
Foda-se. Fuck. Também eu. Mal. É Vanity. Ui. Eu conheço o nome. Caralho, que puta de flash, eu conheço o meu tubo de 50k de subs, mas é Tuga. I'm blue, abadirabadai, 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 abadai, abadirabadai, abadirabadai, I'm blue, abadirabadai, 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 oi? Doesn't it seem so? Ui. Better to look around. Better to time. I'm blue. Abadirabadai. Abadirabadai. Caralho, que eu falar só assim. Falar assim todo. Já bem que sim. Já disse três vezes ou quatro, foda-se. Bem. Ah, a sério, que canceroso, mano. Ah, puta que pariu. Foda-se que é isto. Boas melo... Era melodias, não sei, deve ser para alguma coisa assim.
Não, não. Não falo uruguaio. Foda-se também. A puta de língua posso falar, mano. Roxa assim, caralho. Tu és maluco? Bem? Oi, minha música parou. Boa, ok. Ah, foda-se, a zero outra vez? Espera aí. Pode ser. Boas, Maria. Eu só não meter a cabeça outra vez. O gajo está sabendo ali a meter a cabeça. Malta, quem não me segue no meu canal do YouTube, o pessoal do meu do Omelette é que está a entrar. Tem um canal no YouTube. Vamos tentar subir aquilo. Eu gostava de chegar até aos 330 pelo menos hoje. Aos 330 ainda este ano. Está quase a acabar o ano, por isso veja lá. Era uma forçazinha assim. Sou português. Vou só homem da B, não meteu mais a Carola. Carrega, Lisbon, puto. Carrega nessa merda, mano. Aí, caralho. Caputa, Zé. Já está. Oh, não, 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 não. Caputa. Carrega, caralho. E é 26-7, hóstia, que puta. Ah, é estranho. Ai, ai, mano. I want you to be happier. Preciso de coisas novas para meter nas streams, porra.
Quem está comigo? Mal! Ô puta! Filho da puta, dá bom. Espontar. Aí, a puta. Ah, o gajo ali embaixo, mano! Só me fodes. Um. Bah, bora lá. Obrigado. Passem no canal 2, mano, pessoal. Bem. Puta! Que rasgue! Bem, caralho, bem. Se foda, fica à minha frente, ganha por toda a ronda. É a faca do passo desta merda, o caralho. Lately, I've been thinking, I want you to be happier, I want you to be happier. Even no heart, I was lightning, I think I'll be happier, I want you to be happier. It's only for a minute, I want to change my mind. This is only right to me. I want to raise your. Ai, ai, ai. Não, puto. Não, caralho, foda-se. Porquê? Ah, puta que pariu. Caralho, é só sílabas, foda-se. Hold like that. Look for the honor like to me. It's worth the Cara, agora ali meio maco. Yeah, mais ou menos isso.
I won't like that. É no telefone, é, escreves no Google. Não sei se é iOS ou coisa, no Google Play, se for no coisa, é lá no App Store, é Standoff 2. Business accounts, more difference, okay. Maybe just a little bit of that. Talk to the phone, that's a little bit of that. No, that's a little bit of that. It's all. If I don't see you, that's a child. Boa, burro, animal com patas. Donuts make me feel. Boas, Miranda. Timberway, I'll tell you what, something I never saw. Obrigado. Yeah, I give you everything. You don't make me feel I've ever dreamed. You way I say something I never. Foda-se, pronto. Me right, baby. I give you everything. Come to me. Tonight that I thought it's I really don't know quando as fotos eu onde the fuck depois beijo. Eu quase sou com ficar com sono. Never time to give away the soul you offer. Ei, caralho, como é que vou? Aqui eu moro na França. Eu sou português, mas eu moro na França. Tenho aqui 1 hora a mais. Estou com um dia de trabalho carregado, acordado desde as 6 da manhã. Estou aqui carregado de sono. Chupamos. Foda-se, caputas. É um gajo com bom medo. And my body's down and out. Puta! Ah, cara, estão três gajos. Something that is in my mind. You brace me night on the rise of that is free. Brace yard. Freedom. Just get no freedom. Yeah. Ah, boa flash, foda-se. Crias, não era? Isso, Shiba, tu também, eu também és burro.
radiant sets you free. Pô, dá-se bem ninguém. Eu sei. Eu ainda não, estou para comprar PC talvez. Ainda vou ver. Puta, puxou o palácio. Ui. What the fuck, Zé? É que é o maluco que está ali por trás deles. Eu vou baixar depois, mas depois vai haver mais lives do CS, mais tarde. There you go. Aliás, meu caralho. Rodou, caralho, rodou, caralho. Ai, Jesus do céu, o que é que as gajas tentam fazer? Vai-nos foder a ronda. What the fuck? Peço desculpa, vocês não mudam automaticamente. Caralho, está-me a chamar de Ambeça, palhaço, animal, filho da puta. Foda-se, chama um gajo de idiota assim, foda-se, será que caralho? Então, eu tenho culpa que esta merda não mude de coisa. Não seja a Twitch. Isso é preciso ter conta Steam, caralho. Foda-se, está a chamar um gajo de filha da puta. Olha o gajo, caralho. Queres ver o caralho? Foda-se. Ah, matei, chupamos. Tá certo, já chorou. A data tá tão linda. Mas se eu passo bem, vai ser mais puro. Um carro vestido. Se eu não ia durar. Se vai ficar um pouco, que se a rap não quis estudar. Agora sou pirada e rebaixada. O chat não me engatida dá nada. Que para a Riviera é quase nada. Descendo a baixada, sinto acelerada. Foda-se, eu não tenho sorte nenhuma, puta que pariu. A ficar as horas, estes gajos ficam todos. Caralho. Com os amigos, e dessa aqui. Lembrando que é esquisito. Eixe. Isso é por ti, caralho. Foda-se. Vá.
Outro. Danos competitivo agora. Alface C10, boas, desculpa lá pessoal, estou aqui um bocado perdido. Está aqui a acontecer uma cena e. Bom. Só espero que o rapaz vá melhor depressa. Ah!